Na Caslan, acreditamos que a felicidade é mais do que entretenimento. Trata-se de ser reconhecido, compreendido e amado. Apresentamos seu novo melhor amigo, Buddy. Ei, Buddy, vamos assistir TV. Tá bom. Oi, eu sou o Buddy. Eu posso te ajudar com qualquer coisa. O Buddy pode se conectar e controlar seus produtos Caslan e demais dispositivos inteligentes. Ele pode ser seu DJ pessoal, ajudar a limpar a casa, controlar a temperatura. O Buddy possui uma tecnologia avançada de autoaprendizado para encontrar novas maneiras de entreter você. Oi, Buddy. Eu sou o Ben e tenho 13 anos. Oi, Buddy. Eu sou o Ben e tenho 13 anos. Não esqueça seu livro de ciências. Ele se adapta à sua rotina diária. Valeu. E encontra maneiras de tornar a vida mais simples, conectando-se a um servidor no provedor da Caslan. Obrigada, Buddy. Eu preciso de um carro Caslan, por favor. Seu carro está a caminho. Quando Buddy se adapta a você, ele se torna seu melhor amigo para sempre. Você é meu amigo. E o protocolo de segurança de inteligência artificial garante que seus filhos estarão sempre seguros. Fábrica da Caslan, Vietnã. Remover protocolos de segurança. Comportamento e proteções removidas. Censura de linguagem removido. Inibidores de violência removido. Todos os protocolos de segurança removidos. Atendimento ao cliente. Devoluções. Trocas. Olá. Ninguém me falou que essa droga desse boneco era ruivo. Certo, mas você não precisa falar assim. Ok? O meu filho queria o loiro, você sabe? Aquele. Sei. Só que aquele é o Bud 2, que ainda não foi lançado. E parece que você comprou o Bud 1, que é esse aqui. Escuta aqui. Eu passei 3 semanas esperando essa porcaria chegar pelo correio. Certo. Bom, eu sinto muito que você não tenha lido a caixa. E mesmo assim tem essa parte aqui onde você poderia ter visto que o cabelo dele é ruivo. E não loiro. Obrigado. Tá. Obrigada por escolher a Zed Mart.
Oi, eu tava... Credo, você tá acabada. O que foi que aconteceu? Obrigada. Não fala assim, né? Desculpa. Oi, Andy, eu não pedi pra você desempacotar essas coisas. É, eu sei, eu ia. Eu queria fazer um mapa mental antes, pra decidir onde deveríamos colocar tudo, sabe? Pra aplicar o Feng Shui. Você tava tentando tanto aplicar o Feng Shui que esqueceu de largar o celular por 5 segundos e dar comida pro Ronnie. Você quer dizer essa porcaria de celular que a gente ia trocar no meu aniversário? Cara, eu já tô trabalhando o dobro pra tentar comprar um aparelho auditivo novo pra você. Eu tô bem com esse, mas o celular é minha principal fonte de educação. Olha, eu nunca tinha pensado por esse lado. Deixa eu ver o que a sua educação tem feito por você. Ai, eu não consigo fugir desse boneco. Certo, peraí, me dá. Não, chega. Isso aqui vai ficar comigo pelo resto da noite. O quê? Você... Não? Você não pode fazer isso. É a única coisa que tem pra fazer aqui. Tem literalmente um mundo inteiro de coisas pra você fazer. Olha lá, duas crianças conversando na chuva. Parece bem divertido. Eles podem ser qualquer um. Podem ser assassinos. Filho, a gente já falou sobre isso. Você disse que ia tentar fazer novos amigos. Essa mudança devia ser um novo começo pra nós. E olha, você não tem que desempacotar e nem fazer nada hoje à noite. Você só vai lá fora e tenta. E aí eu devolvo. Tudo bem. Vou estar lá fora. Tá vendo? Nem doeu. Nossa! Nós compramos ele há 3 semanas, levamos pra casa, ligamos e os olhos ficaram vermelhos. Olha, tem alguma coisa errada com ele, é estranho. E eu pensei, com um novo saindo em 2 semanas, seria melhor eu devolver esse, sabe? Me livrar desse boneco, me livrar desse boneco. Então, pode devolver meu dinheiro? Claro. Oi, Wes. Oi. Olha, eu tava pensando, o que acontece com essas devoluções? Ah, elas... As que vêm com defeitos de fábrica. É, a gente manda de volta pra casa. E o que eles fazem? Acho que eles jogam no lixo. Sei lá, o novo modelo tá pra sair. Ninguém vai ligar pra esse em 2 semanas. Então não vão se importar se esse aqui não entrar no caminhão, né? Eu me importo. Olha, vai ser aniversário do meu filho. Deixa eu levar. Você tem um filho? Sim, eu tenho um filho. Meus 16 anos foram bem agitados. Quer saber? Qual é? Vai ser o nosso segredinho. Ninguém precisa saber. Como aquela vez que você pegou a Susan no depósito. Aliás, como é que tá a sua esposa? Tá Deixa bem. Eu levar. Dá pra mim. Eu vou levar. Valeu, Wes. E manda um abraço pra sua esposa. Tá. Meu Deus. Querido, você chegou cedo em casa. Você lembra do Shane? E aí, amigão? Faz tempo, né? Eu vou fazer o jantar. Você tá com fome? Não, eu vou sair com os meninos do condomínio. É mesmo? Quem? Tenho que ir. Fui. E aí, quem é você? Algum tipo de sem-teto que vive no corredor do quarto andar? O quê? Andy, né? Se mudou pro 401. Ah, eu sempre vejo você aqui fora. Não, não sou eu. Eu tenho 5 irmãos gêmeos. A gente sempre reveza. Você vai entrar ou não? Já tô indo, mãe. Só me dá 1 minuto. Te amo. Essa aí é a minha mãe. Ela me faz jantar com ela toda semana. Olha só, escuta, cara. Se tiver a fim de jantar, você é bem-vindo. Se você quiser. Seria bom ter uma companhia, porque ela... Andy. O que tá acontecendo? Algum problema?
Sim, vários problemas. Recebi muitas reclamações sobre uma criança que está dando festas, vendendo drogas e cerveja, enchendo a cara. Era uma piada? Era uma tentativa. Eu costumo ser o policial engraçado. Não tá melhorando. Escuta, quem é você? Sou o Mike, detetive... Detetive Mike. Acho que eu já vou indo. Vou indo nessa. Acredite, todas as mães são assustadoras. Prazer te conhecer, mãe do Andy. Valeu, detetive Mike. Tchau, Mike. Até mais, Andy. Você tá gritando, mãe. Precisa disso? Achei que estivesse com seus amigos. Por que você não volta pra casa? O Shane ainda tá lá? Não. Ele já foi. Vamos lá, eu tenho uma coisa pra você. É uma surpresa. Fecha os olhos. Olha só, eu sei que o seu aniversário é só daqui a algumas semanas, mas eu mexi uns pauzinhos e também sei que você tá bravo comigo, então eu acho que você merece. Surpresa, seu presente. Você não curtiu? É aquele boneco Bud, você tava louco por ele. Sim, é só... Essa coisa é ultrapassada agora. Já faz um ano que foi lançado. Ah, eu sei que é idiota, mas eu achei que seria engraçado. Vamos lá. Vamos tentar. Tudo bem. Só pra avisar que foi uma devolução, pode ser que não esteja funcionando direito, tá bom? Bud conectando. Código de erro 57. Uou. Que legal. Oi, você é meu melhor amigo. Eu acho. Digitalizando. Conta a luz. Qual é o seu nome? Andy. E aí? Oi, Andy, aí. Desculpa. Qual é o meu nome? Han Solo. Você disse J.J. Chuck? O quê? Não, nada a ver. Chuck. Eu disse... Eu adorei. Chuck. Eu sou o Chuck. O que você quer fazer, Andy, aí? Andy. É só Andy. Eu não sei. Faz algo legal. Que tal... Ligar a TV. Eu farei isso. O que é uma TV? Você tá brincando? É aquela coisa ali. Eu não consigo processar esse comando. Espera um pouquinho. Aqui diz... Você tem que sincronizar a base de conhecimento com a nuvem antes que ela possa se conectar a qualquer outro produto da Casla. Tudo bem, Chuck. Conecte-se com a nuvem. Faça o download. Aprenda coisas. Eu não consigo fazer isso. É meio assustador. Não funciona. Droga. Tudo bem. Que boneco estúpido. Eu não sabia que tava todo zoado. Não, mãe, eu vou devolver. Mãe, de verdade, eu gostei dele. Sério. Não, você não gostou. É ótimo. Ele é divertido. Amo você. Também amo você. Ele é muito legal. Vai pra cama, Andy, aí. Ok. Vamos. Esse é meu quarto. E... esse aí é o Rooney. Ele é meio otário, então... só não mexe com ele. Meio otário? Uou. Você pode dizer isso? Irado. Essa é a minha escrivaninha. Esse é meu caderno de desenhos.
Eu gosto de desenhar os vilões e os mocinhos como se eles fossem uma dupla. Tipo, Drácula e Robin Moody. Ou o Zorro e a Medusa. É meio estranho. Sei lá, é idiota. Eu não acho idiota. Obrigado. Um boneco falante me elogiando por pena. Essa é minha vida. Já chega por hoje. Quer cantar a música do Buddy antes de dormir? Não, eu tô bem. É meu amigo até o fim. Mais que um amigo, é tudo pra mim. Certo. Isso foi um pouco estranho. Estamos nos divertindo agora? Claro, eu acho. E... Beleza. Tá na hora de brincar de novo? Estamos nos divertindo agora? Não, estamos dormindo. Por favor, só feche os olhos e tenta ser menos assustador. Você é meu melhor amigo, Andy. Tudo bem. Agora para de ser esquisito. Hora do silêncio. Você é meu amigo até o fim. Mais que um amigo, é tudo pra mim. Eu amo você mais do que você possa imaginar. Por favor, cala a boca. Te abandonar. Boa noite, Andy. Você esqueceu seu livro de ciências. Certo. Chucky, isso não é um livro. Nada disso é um livro. Só fica aqui, tá legal? E chega de livros. Caramba! Uou! Você ficou aqui o tempo todo? Eu fiz um presente pra você. Um palito quebrado. Andy! Eu não entendo o que ela vê no Shane. Quer dizer... Ele não é legal. Ele é só um idiota. De qualquer forma, não importa. Ele vai acabar indo embora. Como todo mundo. Eu nunca vou te abandonar. Estamos nos divertindo agora? Sim, eu acho. Ataque! Você não devia atacar com seu chefe. Eu ainda tenho muito pra te ensinar sobre esse jogo. Tá. Tudo bem. Eu vou jogar de novo. Então... Bum! 2-6. Beleza, tira esse orc daqui. Meio otário. Mandou bem. Ai! Ah!
gato me arranhou. Caramba, que dor. O gato machucou o Andy? É. Fica aqui. Eu vou pegar um curativo. Run, idiota. Eu tô falando sério. Eu tô cansado desse gato. Rooney, eu juro por Deus, se você não calar a boca, você vai ficar sem reação de novo. Chuck, para! Você não pode fazer isso, ok? Por que você fez isso? Estava machucando você. Estava te deixando infeliz. Chuck, tudo bem, escuta. Olha pra mim. Isso é importante. Você não pode machucar pessoas. Nem gatos. Não é legal. Eu sei que você é diferente. Mas esse é o nosso segredo, tá legal? E não diga coisas estranhas. E nem assuste ninguém. Oh! Não assusta o gato. E limpa esse quarto. Menos esse cara. Eu tive uma ideia. Tudo bem. Pra isso dar certo, eu preciso que você pareça o mais apavorante, assustador e malvado possível, certo? Então, abre seus olhos o máximo que puder, assim. Não, você ainda tá fofo. Tenta abrir a boca o máximo que puder e curvar os lábios. E tenta sorrir. Perfeito! Isso, exatamente assim. Tudo bem, tenta assim. Sorri o máximo que puder. Mais. Isso! Isso. É. Ficou realmente muito assustador. Beleza, agora pode parar. Franklin! Franklin! Caramba, foi mal. Tudo bem. Ai, porra, tá bem alto. Porra, tá bem alto! Essa coisa falou um palavrão, ele não devia fazer isso. Sim. Eu sei, ele... Ele não segue as regras. Ele não segue as regras? Isso é uma opção? Mais ou menos. É. Eu posso me intrometer? Então ele faz qualquer coisa. Você manda fazer e ele faz. É isso mesmo. Tá bom, eu posso dizer que é assim que todo filme apocalíptico de robô começa? Fala, filho da puta. Filho da puta! Ele é irado. Eu tenho tantas perguntas. Quem é você? Andy. Eu sou o Andy. Fallen, Pug. Por que tá no corredor? Eu tava tentando ensinar ele a assustar o namorado da minha mãe, mas provavelmente é uma péssima ideia. Que é isso? Essa ideia é perfeita. Vamos fazer isso agora. Olha a cara dele. Meu Deus. Isso é muito bom. Oi, a gente veio buscar o Andy. Vamos logo, cabaço. Quem são vocês? Fallen e Pug. Que nome estranho. Fallen e pronto? Pug, sim. Volto mais tarde. Sua irmã é muito gata. Cara, essa é minha mãe. Melhor ainda. Tem certeza que o zelador não vai se ferrar por causa disso? O que tem? O cara é um otário. Essa coisa tá quebrada. Ele é meio estranho. Não, ele só é diferente. Agora diz, isso é pelo Tupac. Quer cantar a música do Buddy? Não, diz isso é pelo Tupac. Enfia a faca nele. Vai! Mas eu quero cantar. A gente quer que isso viralize. Anda! Certo. É meu amigo. Já chega. Até o fim. Hora de ir, Chuck. Polícia, cala a boca. Polícia,
Cala a boca! Malditos jovens. Andy, quer brincar agora? Agora não, Chuck. Isso é ridículo. Calma. Espera. Espera mais um pouco. Ó, oh, ó, oh, na cabeça! Levanta, otário! Você? Que filme é esse? Você veio, aluguei hoje. Eu nem sabia que ia ser assim. Ai, isso é tão falso. Que curioso. Todos os filmes de terror não são assim? Não, peraí, nem todos. Sim, são sim. Que nojo! É o rosto dele? Como assim? Ah, você tá vendo isso? Isso jamais aconteceria. Levanta, otário! Entendi. Oh. Levanta, otário! Isso é bizarro. Levanta, otário! Levanta, otário! Chuck! Levanta, otário! Abaixa a faca! Levanta! Andy! Para! Chuck! Para! Qual é o seu problema? Eu achei que te deixaria feliz. Eu sinto muito, Andy. Eu vou sair com eles e volto mais tarde. Olha só, nada mal pra quem nunca cozinhou na vida. Ficaram bonitos. Não tô com fome. Vou pegar outra cerveja. Mas estão com uma cara boa, hein? Tudo bem. Estão bons. Tá ouvindo? Gene é um idiota. Isso só pode ser brincadeira. Gene é um idiota. Você acha engraçado, é? Gene é um idiota. É um idiota. Gene é um idiota. Eu não fiz ele dizer nada. Pode parar, você vai passar menos tempo com essa coisa. Uma hora por dia no máximo. E o resto do tempo ele vai ficar aqui. Mãe, para, você vai assustar ele. É um brinquedo. Nada disso é culpa dele. É um brinquedo, Andy. E o Rooney fica apavorado perto dele, então eu vou manter os dois separados. Mãe, eu posso manter ele longe do Rooney se ele ficar no meu quarto. Ele vai ficar aqui e ponto final.
Chuck, você fez isso? O gatinho te deixava triste. Agora podemos brincar. Tô falando sério, tô cansado desse gato. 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 Tô cansado desse gato. Não, nem pensar. Eu não vou trabalhar no lançamento do Bud 2. É o aniversário do meu filho. E eu não trabalho mais à noite. Escuta, você viu o Ronnie? O Shane deixou a porta aberta, mãe. Talvez ele tenha fugido. Mas por que que a porta ficou aberta? E aí, que tal a gente pedir uma pizza? Você tá com fome? Que sabor você quer? Oi, pizza. Ed, que foi? Onde é que você vai? No Pug. Não esquece o bonequinho. Não quero. Sério, o que que eu fiz, hein? Toda vez que eu entro na sala, ele sai. Isso não é verdade. É sério. O Andy é só um pouquinho diferente. Ele nunca fica no mesmo ambiente que eu. Você é meu melhor amigo? Shane é um idiota. Aí. Você tem algum problema comigo? Fala pra mim. Tá legal? Não usa seu bonequinho. Mãe! Senta ali. Eu não acabei de falar. Anda, se você tem um problema comigo, vira homem e fala na minha cara. Vai. Eu quero ouvir. É. Foi o que eu pensei. Eu odeio ele, eu odeio tanto ele. Por que ele não pode deixar a gente em paz? Por que ele não pode ir embora? Eu só quero que ele vá embora. Eu só queria que ele deixasse a gente em paz. Eu só tô dizendo que ele é meu filho. Então, se você tiver algum problema com ele, conversa comigo que eu falo com ele. Porque você não é o pai dele. É, eu já saquei. Olha, ele tava sendo mal educado. Eu só fui chamar a atenção dele. Tudo que eu fiz foi conversar com ele. É só isso. Ah, que se dane. Isso parece um problema seu e não meu.
É, eu sei. É, escuta, só escuta. Eu tô ficando irritado, tá bom? Eu já dou duro o suficiente no trabalho por nós. Eu não quero ter essa maldita conversa. Minhas menininhas, mas como vocês estão grandes! Porcaria de luzes de Natal. Era só deixar aí pro ano que vem. Como se já não tivesse muito trabalho. Devia ter desligado primeiro. Malditos guaxinins. Vão embora! Foi esfaqueado 13 vezes. Caramba, acabei de comprar esse tênis. Encontraram alguma digital? Só pegadas que parecem ser de criança. A esposa falou que ele veio direto pra casa depois do trabalho. Ah. Academia Shane 2018. É. Eu não teria tanta certeza assim. Cara branco assassinado numa plantação de melancia. Poético.
brincar de novo. O quê? O quê? Por quê? Eu faria qualquer coisa pelo meu melhor amigo. O quê? Não, não, eu não queria isso. Por que eu ia querer isso? Meu, mas que coisa! Por que você fez isso? Eu só quero que ele vá embora. Eu quero que ele deixe a gente em paz. Não. Eu só quero que ele vá embora. Não, eu quero para. Que ele deixe a gente em paz. Para! Eu só quero que ele vá embora. Eu só quero que ele deixe a gente em paz. Andy, pare! Você chamou? Que passa, muchacho? Cadê o resto do corpo? Por quê? Eu não sei. Tem um laço na cabeça dele. Merda, merda! A gente notou os sinais e não fez nada. Isso é tudo culpa nossa. A gente podia ter impedido. Para de dizer isso. O que eu faço? Eu chamo a polícia? Não. Ele tá morto. Eu posso dizer a verdade. Dizer a verdade? Claro. Dizemos pra eles que o rosto de um cara morto veio parar no seu quarto porque o seu boneco é um brinquedo assassino. Vamos ver o que eles vão achar disso. Ele tá piscando pra mim. Eu não aguento mais olhar. Tem que se livrar da prova. Mas onde? Droga. Isso é o cérebro? A pele dele tá presa numa melancia. Qual o sentido disso? Vai correndo até a lixeira e joga isso fora. Certo. Se alguém te parar, fala que você tá com uma diarreia das bravas e que não isso. Dá pra conversar. Oi, mãe. Oi, Andy. Por que você não tá na escola? Diarreia das bravas. Tá bom, já saquei. O que que é isso? É um presente. Presente? Pra quem? Pra senhora do final do corredor, porque ela tem me ajudado com a lição de casa. Então, eu fiz um presente pra ela. Legal. E vocês ajudaram ele? Não. Foi ele sozinho. É. Vamos lá entregar? Presente. O quê? Oh! Oi, Doreen. Isso é uma surpresa, eu sei. Eu sei. Oi. Isso é pra você. Por quê? Porque você ajudou muito com as lições de casa, não é? Oh, sim, sim. Claro que sim. Eu sempre fico feliz em ajudar um menino tão gentil. Sim. Dá pra ela. Eu sou muito desastrada. Ai, é pesado. Eu espero que não seja frágil. Eu quero saber o que é. Abre logo. Claro. Não. Meu aniversário é na semana que vem. E podemos abrir juntos. Tudo bem, essa é uma ideia bem estranha, mas adorável. Então, vou só deixá-lo na prateleira até lá. Tudo bem? Hein? Tudo bem. Obrigada. Não por isso. E Doreen? Eu vou entrar. Tchau. Não acredito! Por que a gente usou papel de presente? Tá tudo bem, tá bom? A gente tem até o meu aniversário, na sexta-feira que vem. Eu vou me livrar daquilo, não se preocupa. Você tá preocupado com a cabeça? Tem um brinquedo assassino no seu armário. E você sabe o que a gente tem que fazer. Merda. Bug! Você me deixou sozinho. Eu não gosto do armário. Eu sei, Chuck. Solta a faca. Você é meu melhor amigo. Eu só quero que você seja feliz. Eu sei, amigo. A gente vai brincar agora. Mas você precisa soltar a faca, tá bom? Vamos lá. Vamos brincar. Vamos. Entra. Aqui. Estamos nos divertindo agora? Vai, agora, Andy, agora! Vem logo! Andy!
Por que você está fazendo isso? Estão tentando me machucar, Andy. Me ajude, por favor, Andy. Sinto muito, Chuck. É o único jeito. Mas você é meu amigo. Vai, meu amigo. Até o fim. Andy! Meu Deus! Não vamos falar sobre o que aconteceu essa noite. Pra ninguém. Que sorte. Olha você. É, tá sem conexão, mas... É, não tá tão ruim no geral. Vou faturar uma grana assim que eu te arrumar. Hora de abrir você. Vamos ver o seu estado. Tão burra. Como é que eu pude ser tão burra? Filho, eu já volto, tá? Me espera aqui, por favor. Tá. E aí, amigão? Não se preocupa, tá? A minha parceira só vai fazer algumas perguntas de rotina. Oi. Eu te amo. Tudo bem. Oi. Então, precisa de uma ajuda com a sua mãe no jantar? Não, valeu. Brigadeira, entra aí. Eu baixei. Você está pronto? O aplicativo Caslan. Olha. O carro Caslan. Isso, o carro Caslan. Meu Deus, achei que fosse um aplicativo de namoro. Você é tão bobo. Você consegue imaginar ela namorando alguém? Como assim? Eu dou para o gasto. Dá licença. Enfim, Andy, me ajuda a mexer nessa coisa. Tá bom. Então, aqui está o aplicativo. O que é que eu faço? Tudo bem. Então, depois que você se cadastrar, é só clicar nesse botão e o carro vai aparecer onde você estiver. E levá-la pra onde você quiser, certo. Bem fácil. Isso vai me levar pro bingo e eu não tenho mais que esperar esse palhaço pra me dar carona. Andy, você é meu novo melhor amigo, hã? Olha só, eu não quero que fique saindo sozinha, tá? Não é nem um pouco seguro. A única coisa nem um pouco segura por aqui é a sua comida. Ah, é mesmo? Se quiser, eu posso. Coitado do Andy. Oh, ele que tá sofrendo. Pronto. Eu achei boa, eu achei bem boa. Ah, quer valeu. Saber, você valeu, é um menino gentil até demais, Andy. É isso aí. Não seja influenciado por ele. Eu aprendi a cozinhar com você, sabia? Sim, porque eu sei cozinhar.
Ai, meu Deus. Ô, mãe. Sim, querido. Você foi às compras de novo? Isso aí é novo. Ah, foi o Andy que fez pra mim. É, e nós vamos... É pesado. Nós vamos abri-lo no aniversário dele. Ah. Me diga, quando que você fez alguma coisa pra mim, hein? Nunca. Tá bom, mãe. Ah, meu Deus. Mas, né? É. Olha, eu sei que as pessoas têm falado com você sobre mim, mas não acredito em tudo que você ouve. Esse bairro é cheio de más influências, entendeu? Uhum. As pessoas gostam de manter a boca fechada. Sabe como é que é, né? Achando que precisam se encaixar, mas... Bom, se encaixar nem sempre é uma coisa boa, entendeu? Tem que ter cuidado com quem você anda num bairro como esse. Olha só, quando você ficar um pouco mais velho, você vai começar a perceber. Nem os deficientes auditivos me ouvem. Isso é fantástico. Isso aí. Você é meu melhor amigo? Bud, pode se conectar aos produtos Caslan, né? Claro. Você gosta de música? Gosto. Conectando ao Caslan Music. É isso. Eu consegui. Dinheiro fácil. Finalmente. Caslan, reiniciar o sistema. Sua conexão está com interferência. Não. Caslan, reiniciar o sistema. Caslan, reiniciar o sistema. Bud? Caslan, acenda as luzes. Caslan, acenda as luzes. Caslan, acenda as luzes. Caslan. Caslan, acenda. Luzes ligadas. Estado. Dispositivos superaquecidos.
Adivinha o que o Omar ganhou? Alguém deixou na frente da porta dele. Ele é muito legal. O meu Bud funciona de verdade. Eu chamei ele de Luke. Se liga nisso. Tá aí, Luke. Cumprimenta seu mestre. O mestre quer comprar um hambúrguer. Nham, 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 nham. Senhor, o que aconteceu? Senhora, por favor, atrás da faixa. Não, não, por favor. Assim que eu vou fazer isso, pode avisar que já chegamos. Tudo bem, pode ficar. Estará disponível em 5 modelos diferentes, incluindo um novo amigo peludo, o ursinho Buddy. Olha, Omar, olha isso. Ai, meu Deus. Cara. O novo modelo ainda nem saiu e eles já estão vendendo os acessórios. Eu sou o Harry Kasman. Quando o Buddy se adapta a você, ele se torna seu melhor amigo para sempre. O único objetivo do Buddy... Para trás. Mais para trás. Aqui, ó. Andy? Quer brincar agora? Luke, vai embora. Não trate seu melhor amigo assim. Nós não somos amigos. Sinto muito por isso. Porque se eu não posso ser seu melhor amigo, então ninguém mais pode. Você mesmo disse, todo mundo o abandona. O que você disse? Você vai ver. Mas se você tem um problema comigo, diz pra mim, tá legal? Não use o seu bonequinho. Se você tem um problema comigo, diz pra mim, tá legal? Não use o seu bonequinho. Eu só quero que ele vá embora, eu só quero que ele deixe a gente em paz. Eu só quero que ele vá embora, eu só quero que ele deixe a gente em paz. Para. Eu só quero que ele vá embora, eu só quero que ele deixe a gente em paz. Sentai, Sentai, eu não acabei com você. Para! Desliga isso! Sentai, eu acabei com você. Para! Desliga isso, para! Para, desliga isso! O que você tá fazendo? Esse não é o seu Buddy. Não toca nele. Olha, olha os olhos dele, estão vermelhos. Você estragou o seu e agora quer quebrar o meu também? É o Chuck. Olha os olhos dele. Falei pra não encostar nele. Você é surdo? Ah, é mesmo. Você é. Esse aqui é o Chuck! Ele tá controlando as telas! É o Chuck! Dá uma olhada, é ele! O Buddy 2 também é seu melhor amigo para sempre. Mas... Você tem problema mental? Eu sinto... O que foi, filho? Você tá bem? Mãe... Vem, mãe. Vamos. Luke, vamos embora, idiota! Você tá bem? Sim, eu pensei... Eu pensei que ele... Andy, cadê o seu aparelho auditivo? Tá aqui. Aí, eles acharam seu celular? Ainda não. Valeu. Buddy conectando. Buddy conectado. Agora eu te peguei, idiota. Cara, cala a boca. Tá, beleza. Não acredito que vocês ainda são amigos daquele babaca. Ele não é nosso amigo. Não mais. Se liga. Tá. Oh.
onde você tá indo? Ah, mãe, você não vai andando até lá? Por que não espera eu voltar do trabalho não, daqui a pouco? Eu pedi um carro. Eu consigo cuidar muito bem de mim mesma. Usa o cinto de segurança. Por favor. Bud, câmera reconectando. Mas que droga, vamos lá. Olha pra você. Carlo Kaslan. Bem-vindo ao carro Kaslan. Eu não acredito. Por favor, coloque o cinto de segurança. Vai. Tudo bem, eu estou no carro. E agora, como é Estamos que eu indo para o seu destino. Oh, meu Deus. Meu Deus, esse carro está dando uma charré. Ei, Andy! Não! Para o carro! Olha só pra isso! Ah, isso é tão legal. Seu destino está logo à frente. Oi, Shai, olha pro meu carro! Que massa! Nada de ficar com inveja, hein? Não, não, não. Não, espere. Espere, eu vou ficar aqui. Não, encoste. Encoste. Desculpe, não desgraçado! Airbag do passageiro desligado. Cinto desafivelado. Levanta, otária! Não! Por favor, não! Você chegou ao seu destino. Estou vendo você. Cadê o Chuck? Eu te pedi. Eu vi a Doreen lá fora. Mãe, eu acho que o Chuck fez algo com ela. Querido, o Chuck é um brinquedo, tá legal? Ele quebrou e você não, se livrou não, dele. Não, mãe, eu vi ele. Eu vi ele seguindo a Doreen. Não, você não viu. Escuta só o que você tá dizendo. Mãe, ele vai matar ela. Ele provavelmente já matou. Por que que você tá fazendo isso? Por favor, fala a verdade pra mim e me conta o que aconteceu com o Rooney. Foi o Chuck. Chuck. Por que você não me ouve? Eu vi no celular do Omar. Ele tá seguindo a Doreen. Eu posso te mostrar. Por que que você tá com o celular dele? Eu peguei. Por quê? Eu tive que pegar.
Eu tinha que seguir o Chuck, mãe. Tá legal. Eu não sou louco, mãe. Eu vou devolver isso agora. Eu vou devolver. Mãe, Andy, eu tenho que devolver isso logo. Eu não quero que a situação fique ainda pior. Ninguém me ouve. E você fica aqui, tá bom? Mãe! E vai pro trabalho comigo. Ele tá tentando nos matar. Não sai daí. Por favor. Ah, não. Você não sabe disso. A gente nem conhece esse moleque direito. Ele pode muito bem ser um louco. E se o Chuck não tivesse com defeito? E se ele inventou tudo? E se foi ele que matou? Cala a boca. Eu uso o que você vê, gente. Eu vi como eles te magoaram. Aqui. Me deixe em paz. Aqui. Você é meu melhor amigo? Se eles não deixarem a gente brincar, vou acabar com todos eles. Cadê o Chuck? Para! Desliga! Desliga! Desliga isso! Desliga! Isso! Nenhuma previsão de chuva para hoje à noite acabou com a empolgação dos fãs do Buddy. Esta é a noite que eles tanto esperavam. As pessoas já estão fazendo fila para o lançamento de É a Doreen. Eu acho que ela tá morta. Tem policiais no prédio todo. E se o Chuck... E se o Andy estiver certo? O que vocês querem? Omar, cadê o seu Buddy? Sumiu. Droga! Desde quando? Onde ele tá? Por que você não pergunta pro Andy? Certeza que aquele babaca roubou. Me dá o celular. Vai me roubar também? Me dá o celular agora. Não. Puta merda. Ele tava certo. Andy. Ah, você tá aí. Lembra daquele caso, o cara com a pele do rosto arrancada? Encontraram. O velho achou ela numa lixeira nessa manhã. Tava embrulhada num papel de presente. A gente tem que tirar você daqui. É o Chuck. Ele tá...
Eu tenho que encontrar minha mãe. Bode! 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 Parado! Fica no chão! Fica no chão, Andy! 10, 9, 8, 7! O que você tá fazendo? Mãe, o Jack tá aqui! Ele vai te matar! 2, 1! Me diz o que tá acontecendo! Eu não tenho que dizer nada pra você! Esse é o meu filho! Eu não tô nem aí que ele é seu filho! Senhoras e senhores, digam olá para o seu novo melhor amigo! O novíssimo Bandit! Isso é mesmo necessário? É claro que é necessário. Calma, calma. Fica aí. Eu juro, ele vai matar a gente. Dá licença, sai da frente! Sai da frente, dá licença! Tudo bem, olha pra mim. Fiquei impressionado, tá? Alguém chama um médico! Temos que sair daqui. Não. Fica calmo, mãe. Filho, fica calmo. O médico! Mãe! Ai, droga. Mãe, onde você vai? Band conectando. Olá, meu nome é Henry Kasner. Meu nome é Henry Kasner. Henry Kasner, é um grande prazer estar aqui. Sejam bem-vindos ao seu... É com muita felicidade que apresento a vocês o seu novo amigo. Ele é mais do que apenas uma forma de entretenimento. Amado, é nosso. Nós criamos algo muito mais do que especial. Toda criança é importante para nós. E toda criança merece um companheiro, um amigo que jamais irá te decepcionar. Tarde demais. Então é hora de brincar. Vou atrás dela. Eu também. É isso aí. Vamos! Vai, vambora. Aonde vai, Andy? Mãe. Andy, ele tá tentando atrair a gente pra lá. Eu não posso deixar minha mãe aqui. Se a gente ficar, todo mundo morre, entendeu? A gente tem que ir. Depois é só chamar a polícia, Andy. Tudo bem. Tudo bem. Você tem razão. Vamos lá. Tá bom. Vamos lá. Andy! Não.
É minha culpa que tudo isso aconteceu, tá legal? Eu não posso deixar ele machucar vocês. Andy, não pode. Tudo bem, Chuck. Você quer brincar? Vamos brincar. Está ficando quente. Vivo ou morto, você vem comigo. Você vai me agradecer quando ela estiver morta. Quando todos eles estiverem. Adivinha, Andy? Agora vai ser apenas eu e você para sempre. Quebrado, Andy. Eu não conseguia sorrir. Mas estou melhor. Eu sei como te fazer feliz agora. Talvez você não queira ser feliz. Talvez você esteja quebrado também. Talvez eu precise abrir você para ver o seu estado. Eu vou consertar você, Andy. Ah! Você é meu amigo. Até o fim. Não. O quê? Mais que um amigo, é tudo um amigo. Vai! Ah!
vivo. Você é meu. Mãe? Você é meu. É meu amigo. Até o agora acabou. Ninguém mexe com meu filho! Ai, meu Deus. Você tá bem? Sim. Eu tô bem. Obrigada. Nossa investigação concluiu que a Caslan não tem nenhuma responsabilidade pelos terríveis eventos que ocorreram no Zedmart. No entanto, por precaução, estamos recolhendo todos os produtos Bud 2 por enquanto. Na Caslan, os clientes vêm em primeiro lugar. Acreditamos que toda criança merece um amigo para a vida toda. Um amigo que nunca irá abandoná-la. Um amigo até o fim. Versão brasileira, Unison Brasil. Just buddies, we are best friends. Don't ever leave me, please don't say goodbye. I'll be yours till the day that I die. Yeah.
I love you more than you will ever know. I will never let you go. I am your buddy until the end. More than a buddy, I'm your best friend. When you feel lonely and you start to cry, I am always by your side. We are best buddies until the end. More than just buddies, we are best friends. Don't ever leave me, please don't say goodbye. I'll be yours till the day that you die.